Olá, boa tarde, na paz do Senhor Jesus. Eu me chamo Marta dos Santos e eu quero contar um testemunho que aconteceu há quase 10 anos atrás com meu filho Renan. Na época, o Renan tinha 3 meses de nascido. A gente estava indo para a fazenda, tinha vindo na cidade, estava retornando para a fazenda. E o carro encapotou com a gente. Tava eu, meu ex-esposo e meus 3 filhos. E aí o Renan foi arremessado com 12 metros de distância do veículo. E naquele momento eu achei que eu tinha perdido meu filho. Eu imaginei, ele não vai escapar, porque foi muito longe, um impacto muito forte. E naquela hora o Senhor Jesus tocava no meu coração, dizendo: não, não aconteceu nada com ele. E naquele mesmo instante eu senti aquela paz, aquela tranquilidade, mas depois, pela segunda vez, veio aquele medo novamente. E eu pensando assim: meu filho não vai ficar bem, ou ele vai ficar paralítico, ou ele vai ficar com problema mental, alguma coisa. E pela segunda vez, aquela voz vinha dentro de mim, no meu coração, e falava: não, seu filho, não aconteceu nada com ele. Ele vai ficar bem, ele está tudo bem com ele. Se fosse para acontecer, ele tinha morrido naquela hora. Mas como ele tá vivo até agora, é porque ele vai ficar bem. E aí continuou o trajeto, porque era muito longe da cidade, a gente estava quase 100 quilômetros na estrada de chão. Aí chegou no hospital. Aí os médicos examinou ele tudo, foi fazer os raios-x de tudo, dos tórax, braço, perna, cabeça, tudo. E para a honra e a glória do nome santo do Senhor Jesus, ele estava bem, não tinha sofrido nada. Ficou em observação aquela noite. No outro dia, ele teve alta e foi para casa. Esse é meu testemunho. Eu espero que sirva para aumentar a fé de alguém que está precisando do Senhor, e saber que o Senhor Jesus, ele sempre está de braços abertos para nós. Ele já fez grandes obras na minha vida. Estarei retornando para contar outro testemunho aqui. Espero que vocês gostem, que sirva para aumentar a fé de alguém. E é esse meu testemunho. Muito obrigado, fica com Deus. Até a próxima. Só quero lembrar aqui que eu já contei esse testemunho na igreja, mas como eu sou uma pessoa muito tímida para falar em público, eu não contei bem detalhadamente. Aí aqui eu sinto mais à vontade para falar. Então por isso que eu estou contando aqui, para que mais pessoas também possam saber o que Deus fez na vida do meu filho, na minha vida, e tem muitas outras coisas mais para contar. Em breve estarei contando para vocês. Muito obrigada. Se alguém gostar desse testemunho, deixe o like e se inscreva no meu canal, Marta Santos. E aqui, ó, está ele, com 10 anos de idade, graças a Deus, saudável, para a honra e a glória do nome do Senhor Jesus. Deus me deu esse privilégio de continuar com meu filho. E eu sou muito grata a Deus por isso. E só tenho a agradecer ao Senhor por essa grande vitória que ele deu na minha vida. Amém.